Olá, bom dia a todos. Tudo bem com vocês, gente? Mais uma aula de língua inglesa, né? Todo mundo espera ansioso por essa aula, porque tem muitos de vocês gostam da língua inglesa, gostam do conteúdo, gostam de praticar, gostam de descobrir coisas novas. E a gente está aqui para isso mesmo, para se ajudar e ao mesmo tempo haver essa troca de conhecimento aí, tá bom? Então, gente. Já explicando para vocês, a nossa aula de hoje vai ser de revisão, tá? Porque a C2 está batendo aí a nossa porta, dizendo aí, quero entrar, né? E aí a gente tem que estar preparadinho para esse momento, tá? Para que a gente continue tendo um bom rendimento nos estudos e continue com o nosso foco. A palavra de ordem é foco aí, né, gente? Então, primeiramente, bom dia, né? Quero saber como é que vocês estão, espero que estejam todos bem. E vamos dar início à nossa revisão. Professor, qual vai ser o assunto da nossa review de hoje, tá? A nossa review, a gente vai trabalhar praticamente, só pedir licença para pegar o livro aqui, tá, para vocês. Então, a nossa review a gente vai trabalhar, deixa eu só sinalizar aqui para vocês, tá? Então, nós vamos iniciar a nossa review através da unidade 5, tá? Lesson 2, depois a lesson 3, né? Que a lesson 2 e a lesson 3 a gente vai trabalhar compactada porque fazem parte do mesmo assunto. A lesson 4 também da unit 5. E aí a lesson 1 da unit 6, tá? Esse vai ser o nosso conteúdo de prova de avaliação aí. Ok, gente? Se vocês tiverem algumas dúvidas, vão perguntando aí no chat que a gente vai tirando as dúvidas no decorrer da aula, tudo bem? Certo, vamos dar o pontapé inicial aí, né? Pedir o auxílio aqui do meu moderador para a gente começar. Ótimo, perfeito. Então, gente, a gente vai dar início com o uso das relative clauses, tá? Ou o que seriam as relative clauses? Seriam os nossos famosos pronomes relativos aí, né? Só que muita dúvida acontece quando usar um pronome relativo em uma frase e quando usar outro em uma frase totalmente diferente. O que vai diferenciar os pronomes relativos? Muito simples. A gente vai trabalhar cada um deles aqui de forma diferenciada e aí a gente vai tirando as possíveis dúvidas. Vamos lá pelo enunciado, ó. O que é que são as relative clauses? São orações relativas em inglês, né? Que exercem a função de quê? De adjetivos. Por esse motivo, são também chamados de adjective clauses, tá? Então, elas são empregadas com o intuito de informar sobre uma pessoa ou determinada coisa ou lugar. Lembram do who, né? Só resumindo aquilo que eu acabei de falar agora há pouco. Who, depois vem quem? With, né? Where, né? Professor, você esqueceu do that? Não, também posso usar o that em duas situações extras, tá? Que eu também posso usar um ou outro sem problema nenhum, a gente vai já saber sobre isso. E aí, dessa forma elas funcionam como complemento de quê? De um substantivo ou um pronome, né, gente? Então, nas frases relativas, elas são utilizadas, são chamados pronomes relativos, né? Ou como eu disse, relative clauses ou pronomes relativos também, relative pronouns, que a gente poderia falar. Tá certo? Tá tudo bem aí? Show. Então vamos iniciar ali com a número 1. When the sentence refers to people, we use what, guys? Tell me. Me diga aí no chat. Quando a sentença ela faz referência a pessoas, o que que a gente utiliza? Vamos lá. Já colocando vocês aí para participar comigo. Vamos lá. Quando faz referência a pessoas, vamos lembrar lá o que o tio falou anteriormente para vocês, o que que a gente usa?
Esperando por vocês, vamos lá. Isso, Maria Clara, perfeito. Vamos ver se é o who? Vamos lá? Vamos lá? Vamos ver se é o who? Perfect. Who? Ou eu posso usar Maria Clara, Kaique e os outros aí que responderam também, tá? Eu posso usar tanto who ou that, tá? Teacher, se eu usasse o that no lugar do who, estaria certo? Sim, sem problema nenhum. Então, that, ele é aquele que ele pode ser usado com outro pronome relativo, tá? Eu não posso usar os dois juntos, ou um ou outro. Mas a sentença vai estar correta? Vai. Vamos lá para dois. When the sentence refers to things, we use what, guys? When the sentence refers to things, what do we use? Isso, Marcela. Show, gente. Vamos ver agora o resultado ali, se é esse. With, tá? Então, with or that, tá bom? Beleza. Então, eu posso usar ali. Vocês vejam que o that eu posso usar em duas situações ali, tá? Mas na qual eu posso usar também who ou with. Mas eu tenho que prestar muita atenção para em que a frase ela faz referência. Se é para pessoas, se é para coisas, e assim vai. E o muito difícil agora é essa, né? When the sentence refers to a place, we use what? Vamos lá. Essa é difícil aí para vocês, né? Não, gente, é fácil. Vamos lá. Quando a sentença faz referência a lugar, o que nós usamos? Where. Colocaram aqui. Vamos acompanhar aí se é where. Show, gente, where. Então, quando faz referência a lugar, não tem outro pronome. Where, tá? Show. Então, vamos seguir em frente. Será que nós temos aí atividades, teacher? Tá? Kaique? Não, naquele caso ali, só o where, tá? Sem o that, ok? Porque faz referência a lugar, tá? Então, vamos lá. Vamos seguir em frente para o próximo slide. Então, vamos lá. Ali eu coloquei alguns exemplos só para a gente visualizar o uso desses pronomes relativos, tá? Então, vamos lá. That's the man who I saw in the bank, tá? Aquele é o homem que eu olhei no banco. Está fazendo referência a quem? People? A uma pessoa? Né? A person? Tá? Okay, ali. Então, seria o pronome relativo who. Né? De acordo com o que a gente viu. E aí a gente tem these are principles which we all believe in, tá? Então principles me faz crer que eu deveria usar o which ali, né? I feel that my English improved a lot. Eu sinto que meu inglês melhorou muito, né? Clark Gable, who starred in Gone with the Wind, was a famous actor, né? The dress which Sandra was wearing was very chic. The book that is on the table belongs to Peter. I live in the city where I study. Então, cada um ali, gente, ele faz referência a uma situação. Então, se for pessoas, who? Coisas, which? Lugares, where, tá? Foi só pra gente ilustrar aqueles exemplos ali. Então vamos seguir em frente pro slide, vamos lá? Show. Mais um cliquezinho. Aí, aquela tabelinha que eu trouxe para vocês em uma das nossas aulas, eu coloquei ali só a título de curiosidade, pra gente entender o significado com sua tradução, né? E a função que cada um deles exerce numa frase. Eu não vou ler todos para vocês, porque ali tá tudo explicadinho, tá? Eu só quero que vocês não confundam a questão das funções, tá? Porque se confundirem as funções, vocês vão errar. Mas eu sei que vocês entenderam, tá tudo bem até aí, tá? Ali, ele coloca até mais relative clauses que a gente não estudou, né? Que a gente não viu. Mas a título de curiosidade, eu trouxe para vocês verem ali, tá certo? Show! Então, vamos lá para o próximo slide. Vamos lá. Vamos agora let's practice, né? Vamos praticar agora o que a gente viu aí. Então vamos lá. Primeira questão. Complete the sentences using the relative pronouns who, with, or where, tá?
Então, na primeira questão, me digam aí. Peter's parents are retired now, live in Italy. Qual pronome eu vou utilizar? O who ou it? Vamos lá. Isso, vamos ver se é who, gente. Vamos lá? Vamos ver aí? Show, galera. Who, né? Porque eu estou me referindo a Peter's parents, né? Então, dois. There is a poem in this book you might like. Seria o quê? Where or it? A número dois já. Número um vocês acertaram aí, tá? Número dois. Where or with? Isso, galera. Vamos ver aí a resposta. Vamos lá. Show with, né? Because I'm talking about a poem, né? Poema. Could you please tell me you live? Eu uso who or where? Na número 3. E aí? Isso, Letícia, muito bem, show, João Pedro, show. Valeu, galera, vamos lá para 3. Could you please tell me? Vamos ver se é where, Maria Clara colocou aqui, ó. Galera, a maioria colocou aqui where, vamos ver. Vamos lá. Show, gente, where, né? Perfeito. 4. Mom told me dress she liked the best. E aí, where or with? Na 4 aí. With. Vamos ver se é a 4, vamos lá. Show, gente. Parabéns aí pelas participações. Vocês estão arrasando aí. Vamos lá para o número 5. People, espaço, live in glass houses, shouldn't throw stones. E aí, who or it? Galera aí colocando who. Vamos lá. People. Vamos lá. Ver a resposta. People who live in glass houses shouldn't throw stones. Perfeito. 6. Do you like better apples or pears? What is the answer? Where or with? With, colocaram aqui, vamos lá, vamos ver a número 6 a resposta. Show, galera, perfeito, maravilhoso aí, vamos lá para 7. Your homework is on the table, espaço, is mine, where or who, qual que eu vou utilizar ali? Valeu, Maria Clara. Where, né? Vamos lá, vamos ver se é where. Vamos lá. Where's mine, né? Onde está o meu? Perfeito aí. Maria Clara, usou Letícia, parabéns. Vamos lá para o 8. The place, espaço, they live is very close to the beach. Which or where? Vamos ver se é where, vamos lá. Vamos ver se é where. The place where they live. Isso, gente, muito bem. 9. I have many friends, espaço, are good at maths. Who or what?
Galera colocando who aqui, vamos lá. Vamos ver a 9, a resposta aí. Who, muito bem. Vamos ver a 10. Do you know anyone speaks Spanish? E aí, who or it? Show, gente. Parabéns aí pelas participações. Vamos lá. Do you know anyone? Who? Isso aí, Letícia. Who, né? Who speaks Spanish? 11. Season do you like the best? Aí eu tenho it or where? Qual das duas? Wit. Vamos ver se é wit. Vamos lá? Vamos lá. Isso, show. E a última aí? Did you find the car keys? Vai ser o quê? Where or wit? Isso, gente. Valeu. Vamos ver se é where. Vamos lá. Aê! Acertaram todas aí, viu? Parabéns. Isso aí. Então, é pegar a ideia da frase aí. Se vocês pegarem a ideia, se é para pessoas, coisas ou lugares, vocês não erram, tá? Muita atenção aí. Mas parabéns a vocês aí. Vamos lá para o próximo tópico? Vamos lá? Mais um exercício. Write one sentence using a relative pronoun. Então, vocês têm ali algumas frases, são duas situações, duas orações, que vão ser linkadas por um pronome relativo, tá? Então, a primeira é, my father lives near the sea, he loves sailing. Como é que ficaria essa frase introduzindo um pronome relativo ali? E qual seria esse pronome relativo? Vamos lá. Isso, ó. My father, who lives near the sea, loves sailing. Tá, gente? Essa aí é a primeira para vocês acompanharem aí como deve ser feito. Então, qual é o pronome que eu usei ali? O who, né? Meu pai, que mora próximo do mar, adora velejar aí, né? Vamos ver a segunda pergunta ali, a segunda frase, desculpem. Peter is a friend of mine. He spends his holidays in the mountains. Como é que ficaria essa frase aí com o acréscimo de um pronome relativo? Tempo para vocês responderem aí. Vamos lá. Vamos ver aí como é que fica a número 2, vamos lá, a frase ali, vamos lá. Peter is a friend of mine who spends his holidays in the mountains, tá? Então ali eu linkei as duas orações através do pronome relativo. Peter, who spends his holidays in the mountains, is a friend of mine. Marcela, dessa forma que você colocou aí também está correto, tá? Não está errado, não. Eu poderia colocar, Peter é um amigo meu que gasta ou passa os feriados dele nas montanhas, mas o jeito que colocaste aí tá correto também, tá? Vamos lá para outra. Jorge Amado is a famous writer. He lives in Bahia, tá? Vamos ver como é que fica essa daí. Isso, ó. Vamos ver a resposta aí, vamos lá. Jorge Amado, apareceu uma resposta a mais aí.
apareceu uma resposta a mais aí. Isso. Jorge Amado is a famous writer who lives in Bahia. Exatamente, perfeito. Vamos lá para a próxima, já apareceu aí. Vamos só ver a resposta da próxima aí. Vamos lá. Those girls who love buying new clothes go shopping once a week. Tá? Flora, valeu, Flora. Isso aí. Muito bem. Vamos lá. Agora eu quero que vocês façam essa aqui, ó. Susan speaks four languages. She wants to be an interpreter. O que vocês colocariam aí nessa? E aí, vamos lá? Vamos ver a resposta aí? Susan, who speaks four languages, wants to be an interpreter. Tá? Então, ali, eu coloquei o pronome who. E a última aí, ó. Those top models are beautiful. They earn a lot of money. Vamos lá. Como é que ficaria essa daí? Vamos ver como ficaria, só para a gente agilizar um pouquinho. Vamos lá. Então, ó, those top models who are beautiful earn a lot of money. Então, essas aí são questões que a gente tem duas frases, né, na qual a gente linka através de um pronome relativo. No caso ali, a gente usou somente o who, né? Vamos lá pro próximo tópico aí. Vamos lá. Gente, vamos falar ainda sobre pronomes relativos. Aliás, desculpem, sobre pronomes, mas aqueles pronomes que a gente usa para fazer substituições, tá? Por exemplo, são pronomes utilizados para a gente evitar repetições numa frase, tá? Por exemplo, olha um exemplo ali, ó. Did you see my new guitar? Aí a pessoa pergunta, which one? Então, para não repetir guitar, né, eu uso one. Mas o one é para quê, teacher? Para substituir substantivos que estejam no singular, tá? E o outro ali, look at those boots. Aí eu digo, which ones? Tá? Então, ones é para substituir um substantivo que esteja no plural, que no caso de boots, tá? É muito fácil, bem easy esse assunto, só para a gente revisar um pouquinho. Então, vamos lá. Aquela frasezinha ali onde eu tenho o attention. We use to replace singular nouns and to replace seria plural nouns ali. O que vocês colocariam ali naqueles espaços? Digam aí para mim no chat. O que vocês colocariam aí? Vamos lá. Isso, Marcela. Show. Vamos ver a resposta? Mais uma vez. Isso. Tá? Ali no finalzinho da frase tem nouns, mas é plural nouns, tá? Só para corrigir aí. Então, esses elementos são usados para evitar a repetição de um substantivo que já foi mencionado. Então, você não precisa colocar ele novamente aí na frase. Show, Carlos Emanuel. Valeu aí. Vamos para os exercícios? Vamos lá? Vamos ver os exercícios referentes a esse tópico aqui, ó. Complete the sentences using the pronouns one or ones below. Aí eu tenho o número 1. Which pair of glasses do you want? This. Qual seria a resposta ali da número 1? Colocaram ones aqui. Vamos ver aí.
gente, é one, tá? This one. Então, which pair of glasses? Ó, par de óculos, não é plural. Apesar de eu ter ali, ó, pair of glasses, eu não estou dizendo que eu tenho mais de um óculos, eu tenho um par de óculos. Então, por esse motivo, não seria ones, e sim one, tá? Tudo bem aí? Deu para entender? Agora, se eu dissesse assim, se eu dissesse two pair of glasses, three pair of glasses, aí sim, tá? Mas pair of glasses, apesar de eu ter ali glasses, né? Que a gente induz a gente a pensar que é plural. Mas ali eu uso singular, tá? Vamos ver a dois aí. Which flowers do you want? The red or the white? O que vocês responderiam aí na dois? Olha, Marcela respondeu aqui ones, ones. Vamos ver aí as duas respostas, vamos lá. Mais um clique, isso. Show, gente, exatamente. Which flowers, né? Plural, né? Então ali eu preciso, eu teria automaticamente que usar o plural ali, ones and ones, tá? Show, Kaique. Vamos lá pro 3. In which drugstore did you buy these remedies? Oh, the in front of my house. E aí? One or ones? Na número 3 ali. Isso, responderam aqui. Vamos ver a resposta aí, na número 3, vamos lá. The one in front of my house. Voltou aí, foi demais. Aí, mais um clique. Aí. The one in front of my house. 4. Which shoes are yours? The blue ones, né? E a 5 aí, ó. Don't buy these strawberries, buy the other. Qual seria a resposta? Vamos lá. Pra vocês aí, qual seria a resposta? Don't buy these strawberries, né? Eu já tenho strawberries in the plural. So, buy the other. Vamos ver a resposta aí. Vamos lá. Ones. Perfeito. E a 6. These trains go to London. Those go to Liverpool. Qual seria aí a última, gente? Na número 6. Vamos ver aí. Vamos lá. Ones, show. Fecharam aí com chave de ouro essas questões aí, né, gente? Então vamos lá pro próximo tópico. Vamos lá. He write the sentences using the words in parentheses. Ali eu vou mostrar rapidinho para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês me perguntem, tá bom? Então vamos lá. Vocês vão reescrever as frases usando as palavras em parênteses. Então a gente tem ali o but e o once. Então vamos ver como é que ficaria primeiro. I don't like the blue jeans. I like the black jeans. Vamos lá. I don't like the blue jeans, but I like the black ones, tá? Assim ficaria número 1. Vamos ver a número 2. I got a new computer. It is much faster than my old computer. Vamos ver como ficaria incluindo a palavrinha which e one. I got a new computer, which is much faster than my old one. Vamos ver a 3. I live in a nice area. There is no traffic there. Aí eu tenho que juntar usando where ali. Vamos ver como é. I live in a nice area where there is no traffic. Show, Marcela. Muito bem. A 4. I lost my cell phone. Mom gave me a new cell phone. Então eu tenho que juntar usando but e one. Como é que ficaria? I lost my cell phone, but mom gave me a new one. Tá? E a última aí. We have a new teacher. He lived abroad for 2 years. Eu tenho who. Vamos ver como é que ficaria. We have a new teacher who lived abroad for 2 years. Show, Marcela. Eu agilizei um pouquinho essa aqui, porque ela demoraria um pouquinho para vocês digitarem aí no chat. Para mim, a gente perderia bastante tempo, tá? Show, Marcela. Perfeito aí.
Maria Clara também, tá? Se tiverem dúvidas aí, perguntem nas questões que eu passei para vocês agora, tá certo? Vamos lá para o próximo tópico. Gente, vamos falar... Isso, Marcela, valeu, gente. Vamos lá. Vamos falar sobre os pronomes indefinidos, or indefinite pronouns, tá? Foi um dos nossos últimos assuntos, um assunto bem recente, tá? E aí, a gente precisa também trabalhar, porque vai ser um assunto de prova também. Então, vamos lá. Os indefinite pronouns, eles pertencem à classe de pronouns em inglês, né? Eles também são identificados como compound pronouns. Por que que eles são identificados como compound pronouns, teacher? Eu não entendi essa parte, vou explicar. Porque ele é a ligação de duas palavras. Por exemplo, some, se ela se colocar numa frase sozinha, ela vai ter um significado. Mas se eu colocar ela linkada com outra palavra, por exemplo, something, somebody, somewhere, o significado vai mudar. Tá? Por isso ele tem a função de compound pronouns, porque eu posso linkar as duas palavrinhas para me dar um significado novo. Tá? E aí, elas são formadas por duas palavras separadas que se combinam, é o que eu falei para vocês agora. Né? E eles são chamados assim, né, porque eles não se referem a alguma coisa que não seja... Aliás, eles não se referem a alguma coisa que seja específica, ou seja, definida. Né? Não sabemos do que ou de quem estamos falando. Eles são usados em diferentes orações, em diferentes tipos de orações, dependendo da oração que você vai usar. Mas é importante a gente saber que eles podem ser usados em frases afirmativas, negativas ou interrogativas. Então, por exemplo, quando eu tenho, vamos ver a primeira situação ali, ó. Referring to... Referring to a thing. Quando eu faço referência... Travou aí? A imagem aqui, não. Tá. Então, vamos lá. Fazendo referência a coisas, né? Referring to a thing. O que que a gente poderia dizer? A gente poderia usar que tipo de pronome indefinido? Vamos aí? Vamos ver aí. Dê um clique aí para mim, só para ver. Isso. Ah, voltou, né? Então, vamos lá. Referring to a person, né? E mais uma vez. Referring to a place. Então, a gente tem três situações aí, ó. Fazendo referência a uma coisa, a uma pessoa e a um lugar. Agora, vamos conhecer os pronomes indefinidos que a gente poderia usar, cada um fazendo referência a uma situação. Vamos lá? Mais uma vez. Mais uma vez. E aí? Então, vamos lá. I have something to tell you. It's about a dream I had. Então, something faz referência a coisa, né? Eu tenho algo, alguma coisa para dizer para você. Então, se for referente a coisa, eu uso something. Tá? E aí, I dreamed that somebody or someone was following us. Então, eu sonhei que alguém estava nos seguindo. Professor, por que que tem somebody e someone ali na mesma frase? Porque eu posso usar ou um ou outro, vai estar correto os dois ali, tá? Mas fazendo referência a quê? Uma pessoa numa frase, tá? We were somewhere dark and spooky, né? Nós estávamos em algum lugar escuro e assustador, né? Então, somewhere faz referência a lugar, então é algum lugar, né? Então, se faz referência a lugar, eu teria que usar o somewhere, tá? Vamos lá, seguindo em frente. Gente, coloquem ok aí se está tudo bem até o momento. Coloquem ok aí para mim no chat. Vamos lá. Está tudo bem? Se eu posso prosseguir, se tem alguma dúvida. Kaique, ok. Marcela, João Pedro, está tudo bem aí? Maria Clara, os outros também. Tudo bem, né? Posso prosseguir. Então, vamos lá.
Eu queria a atenção de vocês para o uso, por exemplo, do somebody, someone, something, somewhere. Em que situação a gente usa ele, teacher? A gente usa em sentenças afirmativas apenas, tá? Esqueçam negativas e interrogativas, porque é outra história que a gente viu na nossa aula passada, né? Mas eles só vão ser usados em frases afirmativas, tá? Isso aí não tem para onde correr, é regra, tá certo? Então vamos para os exercícios, vamos ver se a gente tem exercícios ou exemplos aqui, vamos lá. Temos exercício, vamos lá, agora é com vocês. Complete as frases abaixo com os indefinite pronouns, somebody, someone, something or somewhere. Na primeira, there he is under the bed. O que, que eu usaria ali, hein, gente? É o número 1. Something. Vamos ver ali se é something. Vamos lá. Isso, gente, ó. There is something under the bed, né? Número 2. My book should be in this classroom. Qual seria ali a número 2? Valeu, Ana Letícia, Maria Clara, João Pedro, Hanna. Parabéns aí. Somewhere. Vamos ver se é somewhere. Vamos lá. Isso, ó. My book should be somewhere in this classroom. Meu livro deve estar em algum lugar nessa sala, né? Exatamente. Vamos lá pro 3. I gave her to drink. O que, que seria número 3? Bem fácil aí para vocês. Something. Vamos ver isso é something? Vamos lá. Isso, show. E a 4? Espaço is knocking the door. Valeu, galera. Muitas participações aí. Muito bom. Fico tão feliz com isso, gente. Tá? Uma aula participativa é outra coisa aí. Vamos lá pro 4. Is knocking the door. O que, que vocês colocaram aí na 4? Someone, isso, someone. Agora, além do someone, o que, que eu poderia colocar também aí? Hein? O teacher esqueceu, me lembrem aí. O que, que eu poderia colocar? Isso, somebody. Vamos ver a resposta, vamos lá? Show, muito bem. Então, eu poderia colocar o someone or somebody. Estaria correto da mesma forma. 5. I hope this year we may travel. I can't stand staying here all the time. O que, que vocês colocariam na 5? Vamos lá. Oi, Flora, pode perguntar. Diga aí qual a sua dúvida. Somewhere, né? Vamos ver se é somewhere, vamos lá. Show, somewhere. Tio, qual é a diferença de someone and somebody? Na verdade, não tem uma diferença assim que eu possa te dizer. Ah, someone a gente usa para isso, somebody para isso, tá? Eles têm o mesmo significado se a gente for traduzir, mas eu tenho que estar atento sempre a quê? Sempre se ele faz referência a uma pessoa. Se ele fizer referência a uma pessoa numa frase e a frase for afirmativa, aí sim eu posso usar um ou outro. Mas não tem uma diferença que eu possa te dizer bem nítida, tá? Eu posso usar tanto um quanto o outro e a tradução vai ser a mesma. Tudo bem? Tranquilo? Vamos lá para o 6. Espaço. Was calling me last night. Should I call the police? O que, que vocês colocariam ali? Na 6. De nada, meu anjo. Se tiverem dúvidas aí, podem perguntar. Vamos lá para 6. Someone. Vamos lá. Vamos ver se é.
someone or somebody, né? Poderia usar ali. E a 7. She told me it's past. Terrible. I got surprised with it. Qual seria a resposta aí? Da número 7, né, gente? Something. Vamos ver se é something. Vamos lá. Isso. Something. Show. Vamos lá pro próximo exercício. Vamos lá. Agora é com vocês, ó. Complete the sentence with the correct indefinite pronoun. Tá? Então eu tenho a frase: I always eat spas for breakfast. Ali ficou repetido, né, gente? O A, B, o B, C, D, E, mas não tem problema não, viu? O que vocês colocariam ali naquela primeira questão? Qual a letra? Qual vocês marcariam, aliás? Letra A, vamos ver se é a letra A. Vamos lá? Letra A, show, gente. Letra A. Vamos lá para 2. Complete the sentence with the correct indefinite pronoun. Ali eu tenho um trecho da música da Adele, né? Someone Like You. Teacher, você vai colocar a música agora? Não dá. Se a gente tivesse tempo, eu colocaria. Mas de acordo com a frase ali, qual pronome indefinido que vocês colocariam? Vamos seguir para o próximo slide, só para a gente ver as opções. O que vocês colocariam aí? Já que vocês gostam bastante de música aí, que já ouviram essa música, o que vocês colocariam? Letra A, vamos ver se é a letra A, vamos lá? Show, gente, letra A, isso aí. Vamos lá para 3. She wants to leave space in the world. Qual que vocês colocariam na 3? A, B, C, D ou E? Letra E, vamos ver. Somewhere, perfeito. Vamos ver se a gente tem mais, vamos lá. 4. I wish space would clean this mess up. Qual que vocês colocariam aí na 4? Tá acabando nosso tempo, mas tá, dá tempo ainda, vamos lá. Tá terminando. E aí... B, vamos ver se é B, vamos lá? Isso, e a 5 para finalizar. Wish I could travel on the beat. A, B, C, D ou E? Show, gente! Letra D, show, acertaram aí, ó. Meus amores... só para finalizar ali o slide, só para a gente chegar ao fim, desejo para vocês um bom teste, uma boa prova, tá? Muito obrigado, gratidão por esse momento, vocês como sempre arrasam, muito orgulhoso de vocês. E arrasem na prova também, tá bom? Meu grande abraço para vocês, nos vemos aí em breve, bye bye, ok?